A sombra do beco. Era uma noite escura e úmida, com uma névoa espessa que se arrastava pela cidade. Os postes de luz piscavam, criando um ambiente quase surreal. A jovem, que estava voltando para casa após um longo dia, percebeu um calafrio correr pela espinha. Sentiu que algo estava errado, mas tentou ignorar e continuar seu caminho. Enquanto andava, começou a ouvir passos atrás dela. No início, eram suaves, quase imperceptíveis, mas a cada esquina que virava, os passos ficavam mais altos, mais próximos. A sensação de ser observada ficou intensa, e a jovem apertou o passo, olhando discretamente para trás. Não havia ninguém. O coração dela começou a bater mais rápido. Em um instante de pânico, decidiu correr. As batidas dos próprios passos ecoavam pelas paredes dos prédios abandonados, e a sensação de que algo a perseguia só aumentava. A névoa parecia se fechar ao seu redor, tornando difícil enxergar adiante. De repente, escutou uma risada distante, abafada pelo vento. Não era uma risada comum, mas algo perverso, quase inumano. A garota sentiu o sangue gelar nas veias, mas não parou. Correr era a única coisa que conseguia fazer, enquanto a risada parecia se aproximar, ecoando por todos os lados. Passou por becos e vielas que não reconhecia. Era como se estivesse presa em um labirinto sem saída, com ruas que nunca tinham fim. Começou a gritar por socorro, mas o som de sua própria voz parecia se perder na névoa, como se a noite estivesse engolindo seus gritos. Ao olhar para trás, novamente viu uma sombra à distância, alta e desajeitada, movendo-se de forma irregular. Parecia humana, mas algo estava errado com sua postura, com a forma como se aproximava, quase flutuando no ar. O desespero da jovem aumentou e seus pulmões queimavam de tanto correr. De repente, a garota tropeçou em algo no chão, caindo pesadamente. Sua mão roçou em uma superfície fria e pegajosa. Quando olhou, percebeu que era um pedaço de roupa ensanguentado. Sentiu náuseas, mas se forçou a levantar. O som dos passos estava cada vez mais perto. Ao se levantar, viu que a sombra estava a poucos metros dela. Tinha olhos brilhantes, quase como faróis na escuridão, que pareciam atravessar sua alma. A criatura sorriu, mostrando dentes afiados e irregulares, enquanto estendia a mão na direção dela. A jovem correu com todas as suas forças, mas cada passo parecia mais difícil, como se o ar ao seu redor estivesse ficando mais denso. A névoa agora estava espessa como uma parede, e ela mal conseguia ver o caminho à frente. O medo tomava conta dela, e lágrimas escorriam por seu rosto. Ela virou uma esquina, encontrando-se em um beco sem saída. A parede à sua frente parecia insuperável, e ao olhar para trás, viu a criatura parado na entrada do beco, bloqueando sua fuga. Ela estava encurralada. Tentou gritar, mas nenhum som saiu. A criatura começou a se aproximar, cada passo ressoando como um tambor fúnebre. Seus olhos brilhavam com uma intensidade hipnotizante, e a jovem sentiu as forças se esvaírem de seu corpo. Estava congelada, paralisada pelo medo, incapaz de reagir. No último instante, algo dentro dela a fez reagir. Com um grito desesperado, ela fechou os olhos e tentou correr para qualquer direção que pudesse escapar. Ao abrir os olhos, percebeu que estava sozinha. A criatura havia desaparecido, como se nunca tivesse estado ali. A jovem
Se recostou na parede, ofegante, tentando recuperar o fôlego e entender o que havia acontecido. Olhou ao redor e percebeu que a névoa estava se dissipando, revelando a cidade deserta e silenciosa. Ela pensou que talvez tudo tivesse sido apenas um pesadelo, mas então, ao olhar para o chão, viu marcas de pegadas profundas e desajeitadas que não eram suas. As pegadas iam de encontro à dela, parando exatamente no local onde estava. Algo dentro dela dizia que não estava sozinha. Ela deu um passo para trás, mas as pegadas começaram a surgir novamente, como se algo invisível estivesse se aproximando. Antes que pudesse reagir, sentiu um toque gelado em seu ombro e uma voz sussurrou em seu ouvido: "Você nunca estará sozinha." E então, a cidade escura e silenciosa